Boa noite, pessoal. Seja bem-vindo a mais uma live. Então, hoje nós vamos fazer uma pintura com neve. Estou trabalhando uma pintura aí com bastante neve. Tá bom? Vamos. Já dar início aí ao trabalho de hoje, né? Vou fazer bastante neve aí, bastante. Então, vamos lá. Deixa eu abrir o chatzinho. Deu 7 horas. Isso aí. Então, primeira etapa, pessoal. Nós vamos fazer uma imprimatura nessa tela. Para depois a gente começar a trabalhar, né? Então, eu vou pegar aqui algumas cores aqui. Que a gente vai usar aqui nessa imprimatura. Vou pegar um pouquinho de azul cobalto, né? Azul cobalto não, azul ultramar. Desculpa, azul celeste. Então vamos acrescentar aqui na paleta. Aqui, ó. Azul celeste, né? Aí eu vou acrescentar um pouco de Nápoles. Fazer uma mistura aqui mais neutra, né? Pra gente fazer o. Mais neutra pra gente fazer a imprimatura, tá bom? Vou deixar esse telefone aqui, que eu posso ir olhando as perguntas aqui de vocês. Deixa eu ver em qual Wi-Fi ele tá me conectado. Vamos ver aqui. Opa, chegou uma mensagem no meu celular ali, tá pitando. Vamos pegar. Vou pegar um sombra queimada. Acho que eu tenho que acrescentar um pouquinho de branco para não ficar muito escuro. Então eu vou fazer uma base neutra, tá? Mais neutra. Pra gente tirar esse branco da tela aí, tá? Pra gente depois começar aplicando as outras cores. Então aqui eu peguei o branco. Belo Napoli. Acrescentar um pouquinho de sombra queimada, tá? Então vou usar um pouquinho de sombra queimada. E aí eu vou pegar um pincel maior, uma trincha, pra gente fazer um fundo aí. Deixa eu pegar um pincel maior aqui. Isso aqui.
Eu vou usar uma trincha aqui, pessoal. Essa aqui é uma trincha de... Deve ter umas 2 polegadas aí. 2 polegadas vai ter essa trincha. Então aqui, ó, vamos fazer a imprimatura. Então o que que a gente faz aqui, ó, para misturar a cor? Que eu coloquei aqui azul celeste. Vou usar até um pouco de Nápoles. Vamos ver. Isso aí. Mais marrom. E branco, tá? Vamos acrescentar branco. Acrescentar um pouquinho mais de azul. Um pouco mais de azul. Aí eu fiz uma base para a gente trabalhar aqui. Deixa eu ver se eu acho isso aqui mesmo, tá ali. Pegar um borrifadorzinho. Tô trabalhando com tinta acrílica, tá? Vamos começar com acrílico, depois a gente finaliza com óleo. Então aqui, ó. Eu vou pegar, ó, tá vendo aqui? Água, né, no borrifador. Vou dar uma umedecida na tela, um pouquinho de água aqui. Vou pegar esse fundo aqui, ó. Vamos fazer uma base, né? Deixa eu puxar esse. Deixa eu só arrumar esse microfone aqui, pessoal, tá bom? Puxar o cabo dele para trás ali. Deixa eu colocar aqui para não ficar atrapalhando aqui. Isso aí. Vou fazer um fundo mais neutro aqui para a gente trabalhar. Depois essa tela aqui, pessoal, eu passei uma demão de gesso acrílico, tá? Às vezes é umas telas que a gente tem ali, tem uns tecidos ali. Aí eu passei um gesso acrílico nela. E aí eu gosto de deixar um pouco ela mais áspera, tá? Mais porosa. Eu não gosto de deixar muito lisa. Então ela tem que ter esse dente, essa porosidade aí, pra gente... Fica bem bom pra trabalhar assim. Aí, então eu vou fazer essa cor mais neutra, pra depois a gente vir trabalhando em cima da pintura, tá bom? Tinta acrílica, a vantagem dela é que ela seca rápido, né? Então, pra gente aí que tá fazendo nas lives aí, é bacana. Preencher toda a tela, tá bom? Vou deixar bem preenchendo aqui. Não precisa assim deixar uniforme, tá? Pode deixar marca de pincel assim, isso aí fica bonito. Aqui nós vamos preencher toda a tela. Pô, já até puxou bem, ó. Tinta acrílica puxa bem, já tá meio... Tá tranquilo. Ó, aqui... Já tá feito a base pra gente... Depois iniciar com as outras, com o desenho, tá? Tinta aqui. Vamos deixar secar. Eu vou pegar um soprador térmico que eu tenho aqui. Aí com o soprador térmico eu já consigo já acelerar, tá? Pra gente não ficar esperando a tinta secar. Então vamos usar um soprador térmico aqui pra gente
fazer já a parte do... Já secar a tela, né? Então vamos lá, deixa eu só passar para cá. Ligar não, o que que deu nesse supermercado? Aí. Bacana. Então vamos lá. Só desenrolar o fio dele aqui. Então agora nós vamos acelerar aqui. Vou pegar o soprador aqui, nós vamos... Deu até uma queda na luz, né? Liga esse soprador térmico, ele dá uma queda na luz, pessoal. Ele é forte, hein? Puxa bastante energia. O que nós damos? Vamos secar bem. Ó. Nós vamos secar ela bem, tá bom? Deixa eu ver quem tá aqui. Severina Araújo, boa noite, professor. Quem tá mais ali? Maria Zamit, boa noite. Vânia Lopes, boa noite. Mais molhada aqui. Ainda tá praticamente seca. Só dar uma. Mais molhado. Prontinho, pessoal, aqui a tela já vai secando agora, né, aos poucos. Então essa aqui é uma imprimatura, né, que a gente faz aí para depois ir trabalhando, tá bom? Agora o próximo passo é a gente fazer um esboço aí para a gente vir trabalhando. Eu já vim mexendo aí na... parte de agora nós vamos trabalhar no desenho, né? Essa tela aqui tinha um cliente que me pediu, eu vou trabalhar nela já aqui, a gente já faz na live aqui. Então vamos aí. Eu vou. Tô pensando aqui como que eu vou fazer isso aqui. Vai ser mais ou menos assim. Primeira etapa, então nós vamos desenhar. Né? Eu vou pegar uma trena só pra gente ver qual que é a medida dessa tela. Eu acho que é 60 por 80 dessa tela aqui. Um painel, né? 60 por 80.
60 por 80. Então, se fosse dividir a tela, é claro, né? A gente não vai fazer isso aí. 60 por 80, né? Então, eu vou pegar no 30 aqui. Cadê? Tá até apagado aqui. Cadê o 30 aqui? Cadê os 30? Aqui seria o meio da tela. Vou fazer o seguinte. Aqui também. Aqui é o meio da tela. Seria o meio da tela. Só que é o seguinte, pessoal. A gente nunca evite de fazer a linha do horizonte no meio da tela, tá? A linha do horizonte, ela não pode ficar no meio da tela, porque fica muito muito simétrico, vai ficar uma coisa assim, na composição não é legal, tá? Então o que que eu faço? Aí você vai analisar o tema que você vai fazer, se vai pegar bastante céu, se vai ser bastante, né? Ou você sobe ou desce. Geralmente eu faço mais abaixo da linha do horizonte, ó. Então eu vou fazer aqui, ó. Eu tenho essa régua aqui que ela faz um T, que ela dá o esquadro aqui, ó. Então, eu marquei aqui onde que é a linha do o meio da tela, né? Que é o meio, então eu desci um pouco para baixo. E aqui eu vou fazer a linha do horizonte, tá? Então, a linha do horizonte, geralmente, eu faço para baixo, tá bom? Então, aí a partir da linha do horizonte, eu vou começar a fazer o meu desenho aqui. Então, nunca dividindo então, vamos lá. Eu tô meio pensativo aqui no que eu vou fazer, por isso que eu tô Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Às vezes eu sou bem indeciso, viu, pessoal? Eu fico meio pensando, faço isso, faço assim. Então, às vezes eu sou... Demoro para escolher um tema para trabalhar. Mas vamos ver aí. Vou fazer mais então. Vamos pensar aqui como a gente vai fazer isso aqui. Primeiro passo, eu vou fazer montanhas, né? Algumas montanhas por trás aqui com neve, né?
Aqui nós vamos fazer montanhas. Aqui eu vou fazer. Um rio. Fazer um lago aqui. Fazer um, esse é um barranco, tá? Um barranco aqui. E aqui sobe. Então, vai ser uns pinheiros mais altos. Fazer uns pinheiros maiores. Esse aqui. Vai ficar meio escurão assim. Não tem problema, viu? Vou fazer. Barranco com pedra aqui. Né? Barranquinho aqui. Aqui nesse canto aqui eu vou fazer mais pinheiros, tá? Estamos aqui. Aqui e lá no fundo as pinheiras mais distantes, tá? Aqui também. Basicamente é isso aí, depois os matinhos e tal. Praticamente tudo neve aqui. Um arbustinho, umas coisinhas. Esse é o desenho, tá, pessoal? Esse é o desenho. Um desenho bem simples, tá? Sem muita frescura. E aí nós vamos começar agora a trabalhar na parte de dos tons mais claros, né? Os tons claros. Aí vamos começar mais definir assim, tá bom? Então vamos ver quem tá aqui. Maria Aparecida Rodrigues, boa noite. Nova live, obrigada. Vânia Laporte, boa noite. Floriza Afonso, você não usa um desenho como referência? Geralmente eu não uso muito não, pessoal. Geralmente assim, às vezes eu baseio assim. É que às vezes a gente faz, já pintou bastante. Então o que acontece? Quando você pinta muito, você tem praticamente aí uma memória fotográfica. Vamos dar um exemplo assim.
Aí eu lembro, ah, eu pintei tal paisagem assim, eu já vejo na mente, assim, tipo, visual ali. Tinha umas montanhas assim no fundo, vou colocar lá. Ah, e tal, aquela paisagem que tinha um barranco no primeiro plano, que se eu jogar aqui vai ficar legal. Então eu visualizo ali, vou mais ou menos criando. Ah, vou jogar um rio aqui. Então é mais ou menos isso aí. Às vezes eu gosto de também de antes de eu pintar, eu gosto de visualizar. Eu pego os meus livros, revista, eu visualizo bastante pintura assim, aí começo a analisar cores, movimentos de pincel, textura, então eu fico visualizando aquilo, fico um tempo olhando, depois eu pego, posso tipo fechar a imagem, desligar a imagem ali e focar no desenho. Então não, eu não tenho muita assim necessidade de ficar olhando, não. A gente consegue fazer assim sem ficar olhando, né? Às vezes eu olho alguma coisa ou outra, eu não gosto de ficar fazendo igual, entendeu? Então, geralmente o que que eu faço ali? Eu vejo uma paisagem, então eu analiso ali e falo, ó, essa paisagem aqui, o primeiro plano dela tá bonito. Então eu uso mais ou menos assim só a composição, né? Às vezes eu olho assim cores e a composição ali, e aí depois eu jogo mais uma coisa ali, outra lá, entendeu? Aí não fica igual. Então é só para mim se inspirar. Tá bom? Aí a paisagem vai ficar única, né? Não vai ficar cópia, né? Então vamos lá. Às vezes eu gosto de analisar bastante fotografia também, né? Tem uma ajuda pulse ali. Eu vou pegar um pouquinho de branco. Agora o que que eu vou fazer, pessoal? Agora eu pego um pouco dessas tintas aí, mais neutro assim, poucas cores. Tem um gris aqui, ó. Gris de pano, isso aqui é bacana. Eu vou fazer toda a marcação, tá? Então nós vamos trabalhar com toda a marcação, sombra, luz, tudo isso aí. Então isso aí. Eu gosto de trabalhar assim de forma mais espontânea, né? Forma espontânea. Muito. Assim, eu não tenho às vezes, uma maneira de pintar assim. Tipo assim, depende do dia, da minha inspiração. Às vezes eu, não, hoje eu vou pintar de forma diferente. Então eu vou fazendo isso aí. Para não ficar aquela coisa muito metódica, muito. Entendeu? Ó, por exemplo, tem carvão aqui. Eu não esquento de carvão se vai sujar a tela. Na primeira etapa que eu vou fazer, eu vou pegar o branco aqui, um pouquinho de napa, tá bom? A tinta. Então o que que eu vou fazer? Eu faço isso aqui, ó. Que nem eu falo, eu gosto de trabalhar mais livre. Eu jogo a tinta mais aguada, como se eu estivesse fazendo uma aquarela mesmo aí. Ó. Por quê? A gente trabalha de forma mais gestual. Então assim, você tem uma liberdade no trabalho. É mais assim, prazeroso trabalhar dessa forma, entendeu? Eu gosto de pintar assim porque eu acho que é mais prazeroso trabalhar assim. Geralmente eu gosto mais assim, mas meu estilo mais assim voltado para o impressionismo. Eu não gosto muito de pinturas. Cada um tem um gosto, né? Mas para mim assim, eu não me vejo pinturas muito realistas assim, realista que eu falo muito alisada, sabe essas pinturas que tem pessoas que nem eu falo assim, cada estilo é estilo, né? Mas para mim, aquelas pinturas que você fica muito tempo assim alisando uma tela, passa um pincelzinho depois para tirar os riscos, né? Então eu já gosto de uma pintura mais gestual assim, trabalha mais de forma mais livre, tá? De forma que me permita assim uma liberdade assim de criar, não ficar muito, ó, igual essa aqui. Então eu vou pincelando, vou ó, bastante água, mas de forma mais assim, mais espontânea, né? Sem muita preocupação com alguns detalhezinhos, deixar mais perfeitinho, né? Então eu vou mais de forma gestual, ó, pode ver que sujou de marrom ali o pincel ali, ó. Eu acho que fica até bacana porque tinha um pouquinho de marrom de sombra natural, ele sujou ali.
Mas isso aí te traz uma certa naturalidade no. Fica mais assim natural. Né? Então, essa primeira etapa eu faço isso aqui, tá? De forma mais gestual. E aí eu vou pegar agora mais um azul assim, ó. Vou jogar um pouquinho de roxinho, um pouquinho de gris, ó. Tá vendo aqui? Mais neutro. O que eu vou fazer? Eu vou pegar as montanhas, ó. Eu vou marcar toda a parte mais escura da montanha, tá? Estamos aqui. A gente marca toda a parte escura da montanha. O gris, um pouquinho de marrom. Essas cores mais assim. Então vamos começar. Vamos marcar aqui as montanhas. Opa! Ó. Então pego bem na ponta do pincel, no cabo. Então de forma mais assim gestual, que eu falei pra vocês. Você pode pegar o pincel e fazer isso aqui, ó. Sabe, mas então isso eu acho legal na pintura. Então isso aí. Então a primeira etapa é isso aqui, né? Vou marcando essas partes de sombra, ó. Desenho do pinheiro aqui, não tem problema, viu? Passo em cima, depois aí eu vou acertando aos poucos, tá bom? Então é assim a forma que eu gosto de trabalhar. Quem tá aí, deixa eu ver. Romildo Moreira, boa noite. Parece Bob Ross. É, estilo, né? Bastante pinheiro, né? É isso aí mesmo. Adoro paisagem com neves, Fátima Carreira, DJ Alex, boa noite. Florido Afonso, desenho com referência. Boa noite, professor e amigos. Gleide Ribeiro de Carvalho, boa noite. Joel Silva, parabeniza você pelo seu trabalho. Boa noite, meu amigo artista. Obrigado. Joel Silva, é. O impressionismo é mais valorizado. É verdade, assim. Eu gosto mais, viu? Eu gosto mais, assim, do estilo mais puxado, assim. Então, vamos lá. Vamos continuar, pessoal. Então, agora, o que eu vou fazer? Eu vou fazer um tom mais azuladinho. Ó. Mais azul, tá? Então, a gente não vai usar branco aqui. No momento. Aí eu vou pegar mais azulzinho ainda, né? Eu vou com esse tom aqui, eu vou fazer toda a parte da sombra, tá? Então aqui é isso, mais ou menos isso aqui, que mais azuladinho. Então vamos, ó. Então por isso que eu gosto do gesso acrílico, pessoal. Eu gosto de passar o gesso acrílico aqui pra gente deixar mais a tela mais porosa, né? Então, ó, então a gente passa assim, tem um negócio pegando aqui na tela, não sei o que que é. Então a primeira etapa assim, vamos assim, pincelando aos poucos, a gente vai dando uma assim
Vai pegando esse desenho e vai fazendo por etapa. Um esboço um pouco mais aprimorado, como se, isso aqui seria como se fosse um esboço, né? Colorindo assim. Mais aprimorado, vamos preenchendo toda a tela, depois a gente vem de novo, dando algumas pinceladas. Aí nós vamos ajustando a pintura até ficar do agrado, entendeu? Sem preocupação assim em querer já pegar na primeira e já fazer o quadro pronto, sabe, de uma vez só. Vamos por etapa, tá? Jogando camadas de tinta. Vamos sem alisar muito, pincelando mais aqui por cima. E aí nós vamos aos poucos fazendo a pintura. Eu gosto de jogar um pouquinho mais de amarelo Nápoles aqui, um pouquinho de meio rosadinho aqui, meio pele assim. Olha isso aí, ó. Olha que bonito fica. Um tom mais pele. Basicamente é isso aí. Vamos lá, um pouquinho mais desse pele também aqui, ó. Mais um pouquinho. Carmim, magenta, um pouquinho de branco e um pouquinho de amarelo Nápoles. Vamos pegar essa montanha aqui agora, que tem uma montanha mais forte. Mais rosadinho. E vamos pegar um pouco mais de gris, né? Um pouquinho mais de magenta. Magenta com gris, ó. Pegar esse. Fica um roxinho mais acinzentado, né? Nós vamos pegar aqui. Vamos trabalhar nessa parte aqui. Magenta com gris, tá? Então, vamos lá. Leve mais ou menos assim. Nós vamos pegar mais um azulzinho, então, com gris, magenta, um pouco mais de gris, magenta, um pouquinho mais de amarelo Nápoles. Vamos começar aqui agora nesses que tem. Tem um. Uma montanha mais no primeiro plano aqui. Então essa montanha ela vai ter que ser um pouco mais forte. E aí um pouco mais azul, ó. Esse tom aqui mais verdeadinho, um pouquinho mais magenta. Então, nós vamos. Começar a fazer o fundo aqui, nós vamos trabalhar a montanha, tá? Então, sem muita, que nem eu falei para vocês, sem se preocupar com muita definição, né? Então tem que ser mais uma coisa mais gestual assim. Um pouquinho mais aqui também. Um pouquinho mais de magenta, um pouquinho mais de alizarim. Aqui, ó.
sem preencher muito, porque eu já passei uma camada na tela, né? Passei aquela imprimatura, então eu vou jogando tintas aqui, deixando aparecer o fundo da tela, né? Eu não cubro toda a tela. Vou jogando várias camadas e vou, aos poucos, assim... Eu começo com a tela mais escura, depois eu vou clareando, tá? Não vai ficar escuro assim, não. Mas eu começo bem escuro, pra mim clareando aos poucos, vou até chegar no tom que eu quero, tá bom? Clareando bem de leve. Deixa eu ver aqui se tem mensagem. Vamos ver aqui, o pessoal tem alguma dúvida, vamos ver aqui. É, Romil, boa noite, PS Bob Rosa, boa noite. Maria Cristina, Gleide Ribeiro de Carvalho, boa noite. José Silva, que eu já li. Oi. Boa noite, maravilhoso. Pode ser feito em óleo? Sim, pode ser feito em óleo também. Eu gosto de fazer as primeiras camadas em acrílico, porque ela seca rápido, então tem a possibilidade de você já dando mais definição. Às vezes o óleo você tem que esperar secar de um dia para o outro, então depois eu só finalizo com óleo, tá? Na hora que eu vi que o desenho, na hora que eu senti a necessidade de jogar o óleo, aí eu vou com o óleo por cima, mas mais no final. Sérgio Brasileiro, boa noite. DJs, DJ de Scratch. Também nunca pintei com acrílico, não sei se é verdade, mas dizem que a durabilidade é menor, parece. Procede, professor. Olha, rapaz, eu não sei, viu? Mas eu creio que vai depender muito de, por exemplo, o acrílico para tela, né? Tem um acrílico para tela e tem um acrílico de parede, né? Esses que eles usam em parede para pintar casa. Tem muitas pessoas que pintam com acrílico de parede. Esse óleo, essa acrílica aqui é especial para tela, então ela tem uma durabilidade maior. Só que o óleo tem uma durabilidade, eu acho que o óleo tem maior, sim, deve ser. E aí tudo vai depender do cuidado do material que você está usando, né? É, mas dura muito, num, tipo assim. Dura muitos anos aí, porque o que estraga uma tela, de repente, é o sol. A luz, a claridade desbota, né? Então, como vai ficar num ambiente interno, dentro de casa, não tem problema, vai durar muito assim. Pode ser que é um pouco menos, né? Eu nunca pesquisei isso aí, mas eu vou dar uma pesquisada pra ver. Mas eu creio que não. Bom, vamos. Não posso falar assim, né? Dar uma certeza. Eu vou dar uma pesquisada pra passar pra vocês, tá bom? Mas eu sei que a tinta a óleo, a tinta acrílica aqui, ela é uma tinta especial, tá? Tem pessoas que usam aquele acrílico de parede. Aquele lá é a menor durabilidade. Agora esse daqui já é especial para pintura mesmo. Vânia Laporte, tá ficando lindo, né? Sérgio Brasileiro, boa noite. Zila Lessa da Rosa, boa noite. Boa noite, pessoal. Então vamos aí, né? Vamos trabalhar aqui na parte agora do fundo. Aí o fundo, o que eu vou fazer? Eu vou pegar um pouco de gris, tá? Gosto de usar gris, um pouquinho de magenta, um pouquinho de azul. Vou jogar esse aqui, ó. Então vou pegar esse tom aqui. Eu passo aqui puxando para cima, que eu gosto desse efeito mais raspado, assim, sabe, né? A gente cria esse efeito aqui, fica muito bonito na pintura.
Aqui eu vou, que nem eu falei pra vocês aqui, mas só marcando assim, depois a gente vem com outros tons aí. Aqui eu vou pegar um pouquinho de azul da Prússia, um pouquinho de Nápoles. Um pouquinho de gris. Então, esse estilo de pintura assim, ele te dá uma liberdade, pessoal, para você pintar assim, é bem melhor, bem mais gostoso de trabalhar assim. Um pouco de gris. Aqui eu vou entrar para cá, fazer uns olho acinzentado. Geralmente, assim, no frio, assim, esses lugares, assim, a água é bem escura, tá? Vocês podem olhar, assim, que a água é bem escura. Vamos pegar um gris aqui com azul. Deixar tudo escuro, tá? Depois eu só venho clareando, tá? Depois eu vou pegar um pouquinho mais claro assim, ó. O Nápoles assim. Aí nós vamos pegar aqui, por exemplo, a parte mais central assim da tela. Aí nós vamos pegar aqui um pincelzinho assim, ó. Criar uns movimentos assim da água. Aqui na horizontal agora, pincel na vertical. Depois vem só na horizontal. Fazendo os movimentos, ó. Aí, né? Agora o que que a gente vai fazer? Eu vou pegar, eu vou jogar um tom um pouquinho mais próximo e mais quente. Eu vou fazer uns pinheiros assim, mais bem mais próximo. Então eu vou pegar um pouquinho do gris, tá? Mais gris. Aqui a gente vai trabalhar com muito gris. Eu vou pegar um pouquinho de amarelo indiano. Deixa eu pegar aqui. Pegar esse indiano aqui. Indiano. Vamos acrescentar o indiano com gris. Aí nós vamos ter um verde queimado, tá, pessoal? Vamos criar um verde bem queimado. Porque o gris é o seguinte, ele é um cinza puxado pro azul, levemente azulado, né? Então se você jogar o amarelo indiano, que é envelhecido também, você vai ter um verde aqui bem bem assim, ó. Isso aí, mais ou menos, bem queimado. Isso aí mesmo. Aqui é o seguinte, ó. Que verde lindo, pessoal. Que um verde lindo. Eu vou pegar um pouquinho mais de gris. Deixa eu ver se eu tenho um. Aqui fica legal. Usar um preto com um pouco do amarelo indiano, que vai ficar bonito. Deixa eu ver se eu tenho preto. Eu acho que nem preto não tem, pessoal. Eu não trabalho com preto não, tá? Geralmente eu uso gris, alguma coisa assim.
Eu quase não compro preto, às vezes tem ali, eu uso um pouco, mas é carmim com verde vessier, tá? Mas vamos passar isso aqui mesmo. Aí depois a gente só dá uma escurecidinha depois, alguma parte, né? Provavelmente vai precisar escurecer um pouco mais depois. Mas vamos. Então aqui é o seguinte, ó. Então eu vou mesclando agora aqui, ó. Essas cores aqui, tá bom? Aqui é legal. Aqui é o seguinte, ó. Bacana, pessoal. Você pegar uma espátula aqui, ó. Fazer isso aqui, ó. Porque fica mais natural. Eu jogo aqui, depois eu venho com trabalhando por cima, né? Eu pego um pincel assim depois aqui, ó. Só vim trabalhando aqui o movimento assim, ó. Então vamos mais ou menos aqui deixar aqui umas, né? A gente depois pega isso aqui, ó, o pincel. Bastante tinta, tá? Bastante tinta assim. Pinceladas bem leves assim. Então aqui assim a gente vai. Então aqui a gente já trabalhou nessa parte aí. Aí vamos pegar agora aqui, ó. Em cima desse barranco aqui, nós vamos jogar uns pinheiros, alguma coisa assim, né? Então aqui assim a gente tem que. Você viu como que é o movimento? Às vezes eu nem tiro o pincel da tela, ó. Não levanto ele para criar essas impressões aí, os movimentos. Isso aí que deixa a pintura bonita, tá? A pintura tem que ter movimento. Então aqui basicamente aí. Aí nós vamos fazendo isso aqui, fechando. Basicamente é isso aí, né? Aí agora nós vamos começar a fazer a parte da neve, tá? Vamos pegar a tinta branca. Nós vamos começar a trabalhar na parte da neve. Quando eu falo sumar ali no negócio dela, a valentina tá lá, tá fechada, tá? Sim. Então vamos lá. Aí, pessoal, agora nós vamos pegar aqui um pouquinho de mais acinzentadinho com branco, né? Vamos começar assim, marcar toda a parte escura, sombras, ó, por exemplo, aqui, ó. Você pega um pouquinho de amarelinho, branco. Azuladinho aqui, ó, pinceladas assim mais nós vamos só marcando aqui toda a parte de neve, né? Então, sempre mais escuro, tá, pessoal? Sempre fazendo um pouquinho mais escuro pra gente já ir clareando e chegando no resultado que a gente quer chegar. Então, note que tá bem escuro, né? Depois a gente vai clareando, vai ficar bonito, né? Vamos ver quem tá aqui.
Vanilla Port, Zila, boa noite. Zila Lessa da Rosa, boa noite. O DJ de Scratch, né? Difícil de falar o nome, DJ Scratch. Entendi, obrigado pela dica, professor. Tenho algumas dicas, tintas acrílicas que vem, que um amigo me deu. Vou tentar usar como base para ver se consigo um bom resultado. Obrigado. Vou tentar usar com um bom resultado. Está seguindo suas instruções. Zila Lessa, oi professor, eu pinto acrílica há anos e minhas telas nunca deram problema. Eu acho que não tem problema não. É como o senhor diz, tem que ser acrílico próprio para a tela, é isso aí. Obrigado pelas dicas, DJ Scratch, né? Scratch, sei lá como que é que fala. De Maciel Pintor, boa noite professor, esse pincel é cerdas de Marta. Não, isso aqui é cerdas naturais, é cerdas longas, tá? Eu gosto de usar esses pincéis assim, mas... Reginaldo da Rocha, boa noite. Professor Márcio, boa noite. Então é isso aí, pessoal. É bem... Tô jogando a tinta aqui toda meio... Depois a gente vem definindo, tá? Minha preocupação aqui não é... Agora não precisa ser muito... finalizar a tela, né? Então aqui eu vou só marcando aqui os volumes, né? Mais azulzinho aqui. Depois a gente joga mais detalhes, né? Então vamos lá, marcando todos os detalhes, né? Eu venho mais cinzentado, né? Depois eu venho clareando. Azul, branco, ó. Tem essas cores aí, né, pessoal? Mais de amarelo na Nápoles aqui. Bom, depois a gente joga por cima. Mais assim, sentadinho. Vamos fazer essa parte mais do... horizonte aqui, ó. Já vai dando forma, pessoal, tá? Aos pouquinhos. Não se preocupa que tá meio borrado, né? Agora, por enquanto, tá essa... tudo borrado. Depois, devagar, nós vamos trabalhando, vai melhorando a pintura, né? Então, é isso aí. É isso aí. Já tá já dando forma, né, pessoal? O que vocês estão achando? Então é isso aí. Agora
Nós vamos com um pincel pequeno. Começar a jogar umas luzes na montanha lá. Eu vou jogando neve por cima. Também, né? Mais azuladinho lá no fundo. Parte mais da sombra, né? Que joga mais tom mais frio. E nós vamos marcando toda a parte, né, de mesma coisa aqui também, tá? Aqui assim, ó. Aqui é mais azuladinho. Vou pegar esse pincelzinho aqui. Mas aqui branquinho com nápoles. Nós vamos trabalhando. Agora nós vamos marcando toda essa parte mais clara. Né? Depois a gente vai fazendo alguns detalhes, né?
pegar um pouquinho mais de branco, Nápoles. Nós vamos começar a jogar mais luzes, né? Nós vamos clarear. Por trás assim também, ó. Vamos devagarzinho, né? Vamos jogando os detalhezinhos. Nós vamos clareando. Vamos jogando mais luzes. A Nápoles com branco, tá, pessoal? Tô usando um pouquinho de Nápoles, deixando mais amareladinho. Aqui eu tô jogando um pouquinho de Nápoles com branco.
Vamos colocar uns arbustinhos. Geralmente tem uns... mais queimadinhos assim, né? Você escurece eles aqui. Esses aqui são mais para sobressair na frente, aqueles ficarem mais para trás, né? Esses aqui. Então, vamos no plano mais aqui, aqueles lá sobressaem, fica mais no... Eles ficam mais no fundo. Mais indiano com amarelo. Fazer uns arbustozinhos assim. E nós vamos trabalhando, pessoal, né? Vamos fazendo os detalhes, né? Sete, 8 horas. 8h14, né? Cadê as mensagens? Vamos ver aqui. Fátima Carreira. Boa noite, professor. Reginaldo Monteiro. Tá ficando lindo. Está com uma luz maravilhosa. Obrigado. Ela vai ficar bonita, pessoal, né? Depois tem aqui Vilma Policel. Professor, você está pintando neve. Aí eu aqui estou vendo muita neve na minha janela. Seu quadro está ficando lindo. Obrigado. É, Vilma Policel. Você mora onde, Vilma? Está aqui em lugar do... Que país que é? É isso aí, pessoal, né? Então agora nós vamos começar assim, fazer os detalhes, né? Pegar um pincelzinho pequeno assim, ó. Pequeno não, esse aqui maior mesmo. Vamos. Vamos lá. E agora nós vamos definindo, tá? Eu fiz aquele rascunho lá. Nós vamos começar. Montando as neves, montando os pinheiros, né? Nós
Jesus. Cadê os pincelzinhos? Marzinho? Eu venho aqui, ó. Com escuro que a gente vai. Marcar todo o escuro. Então vamos definindo, né? Nós vamos começar a definir já. Pegar mais um tom mais azuladinho assim. Nós pegamos. Vamos dar algumas pinceladas mais azuladas assim, tá? Tem bastante azul assim. Por baixo. Deixando mais. E esses tons mais marronzinhos assim por baixo, fazer uns arbustinhos depois assim. Marcando assim, depois a gente vem só com um pincelzinho detalhando, né? E a mesma coisa, nós vamos muita tinta, tá, pessoal? Bastante tinta. Mais azuladinho. Também bastante tinta, tá, pessoal? Pincel carregado. Thank you.
uns tons mais verdeados, pra gente já fazer os reflexos do pinheiro. Então a gente já vai marcando aí onde que tem os reflexos, ó, pra dar uma... ficar com cara de pintura, né? Então é isso aí, né? Vamos aos poucos dando forma. Vamos trabalhando. Isso aí, pessoal, né? Basicamente aí, mais ou menos isso aí. Depois tem uns tons, parte escura da montanha, a gente tá trabalhando, né? Fazer os detalhes aqui, ó. Depois pega um pincelzinho pequeno e vamos... no meio da neve, jogar uns escurinhos assim, ó. Vamos fazendo as partes aqui mais escuras. Nós vamos emoldurando aqui, ó. Realçando mais a montanha. Aí um pouquinho mais de branco nessa mistura. Nós vamos deixando um pouquinho mais detalhado, né?
Nós vamos misturar aqui o branco. Fazer um tom mais acinzentado. Tá ficando bonito, né, pessoal? Olhando aqui no vídeo, tá bem bacana. Vai ficar bonito, hein? Porém, vai dar trabalho, mas faz parte, né? O trabalho faz parte. Ó. Então aqui é o seguinte, aqui nós temos que colocar bastante empaste, ó. Trabalhar com, né? Aqui assim mais pincelzinho pequeno, com bastante tinta. Então aqui eu misturei aqui, ó. Vou pegar até um pouquinho mais de próprio gris, ó. Né? Próprio gris com um pincelzinho pequeno. Né? Aqui, ó. Tem um azul, um gris aqui. Um pouquinho de azul também. Nós vamos fazer os detalhes da montanha, né? Assim, ó. Isso aí. Mais branco. Uma azuladinha, né? E aí nós vamos fazer essa parte da montanha. Aqui nós vamos deixar mais escuro. Pega o branco Napoli. Vamos pegar um. Ó. Pende. Capricho aqui, ó. Vamos jogando mais claro, pinceladas bem curtas, né? Pinceladas bem curtas. Nós vamos ver mais luz, mais tinta, né? Consegue realçar. E aqui é o seguinte, eu venho com o pincel mais seco, esfumando ali, tirando um pouco essas linhas, deixando mais. Então aqui a gente joga mais Nápoles, tá? Bem amareladinho Nápoles. Amarelo Nápoles, tá? E aí nós vamos com o Nápoles aqui, trabalhar nas montanhas, por exemplo, esse aqui, ó, fazer um branquinho, um amareladinho. Aqui nós vamos colocar bastante tinta. E aqui a gente consegue deixar mais iluminada, né? Parte da luz. Vamos ver aqui. Fátima Carreira, está belíssimo, parece um cartão postal. Parabéns, obrigado. Sônia Soldan, como sempre. Bem pincelado, né, pessoal? Uma coisa bem. Pintura bem.
Mas eu gosto, eu adoro esse estilo de pintura assim. Eu acho bonito. Então aqui vamos realçar bem. Principalmente aqui assim. Vamos jogar bastante luz, né? Aí nós vamos começando a dar detalhe, né? Vamos devagarzinho. Fica bacana, né, pessoal? Vamos ver aqui a mensagem. Tá quase terminando já, tá, pessoal? Vamos só dar um detalhezinho. Já é 8 e pouquinho, né? Aí já tá passando aí, ó. Comecei. Vamos jogar uns detalhes aqui. E vamos fazendo, né? Nós vamos pôr bastante tinta aqui, ó. Conseguir uma luz aí, tá? Melhor.
Eu vou pegar um mais claro. Jogar por cima, bastante tinta. Aqui eu consigo fazer esse empaste aqui, ó. Isso deixa a pintura mais bonita, tá? Aqui por cima aqui eu tô carregando mais o pincel pra gente conseguir uma luminosidade melhor aqui. Mais azuladinho com a própria mistura aqui, ó. Pegar um pouquinho mais de azul da Prússia, né? Misturar, pode ser o gris mesmo. Pegar um pouquinho mais de gris. Acho que é muito escuro, será? Mais do azul. E nós vamos fazer uma clarear um pouco mais aqui. E nós vamos detalhar aqui, né? Mais de indiano. Eu joguei um indiano aqui. Clarinho.
Eu tô aproveitando as cores aqui que tem na paleta, pessoal. Já tô jogando aqui já, depois a gente. Nós vamos detalhando aqui. Um pouquinho mais claro. Pincelzinho deitadinho, bastante tinta carregado. Aqui nós vamos clareando aí, ó. Aproveitando as tintas, né? Na paleta nós já vamos fazendo aqui, preenchendo, nós vamos detalhando. Um pouco de azul da Prússia. De gris, azul da Prússia. Marca tudo escuro.
gris com azul da Prússia aqui, pessoal, tá bom? Usando gris com azul da Prússia aqui, vou dar uns movimentos nessa água. Ó, gris com azul da Prússia aqui também. Parte aqui de baixo. Nós vamos criando movimento na água. Aqui nós vamos trabalhando assim, uma água bem trabalhada, né? Aqui mais escuro. Esse lado mais escurinho, vamos trabalhando nos detalhes, né? A gente pega um pouco de azul. Pincelando aos pouquinhos, vamos sujando, nós vamos trabalhando na água, pequeno movimento, né? E vai ficar bonito, hein, pessoal? Depois de bem depois de tudo pronto, né? Fica bonito, deixa eu ver aqui. Vamos ver lá o desenho. Pega um pincelzinho com bastante tinta, nós damos as pinceladas assim,
fosse. Pedacinho de gelos, né? Suavizando. Isso nós vamos trabalhando. Detalhezinho. Pega um pincel pequeno, né? Pega um próprio azul da Prússia com gris. A gente vai. Opa! Montar água no pincel. Azul da Prússia com gris. Ó. Mais gris, né? E nós vamos trabalhando aí, pessoal. Vamos aí trabalhando. Pincel, então. Vamos pegar um pincel mais seco aqui. Mais escuro. Mais escurinho aqui, tem umas barranquinhas que divide, né? Basicamente é isso aí, pessoal, né? Essa etapa aqui, tá bom? Essa etapa tá. Deixa eu ver as mensagens. Vai dar 9 horas. Então é isso aí, deixa eu só responder as mensagens. Já vou encerrar, tá, pessoal? Vamos encerrar aí pra gente finalizar aí. Deixa eu ver lá. Bastante trabalho mesmo, mas vale a pena. Vale a pena, bacana, né? Carlos Vituli, boa noite, Márcio. O que você usa para dissolver a tinta óleo? Eu uso uma parte de óleo de linhaça,
uma parte de terebentina e acrescenta um pouquinho de secante de cobalto, né? Não muito, bem pouquinho. Tipo, mais ou menos aí um... Vamos supor, um quarto, né? De repente, da mistura... Vamos supor que eu vou misturar meio a meio de óleo de linhaça com secante. Aí um quarto, que é uma parte de um quarto, eu coloco de secante. Bem pouquinho, tá? É só um pouquinho mesmo. É... Está ficando muito bonito e transmitindo tranquilidade e paz. Obrigado, Maria Soares Amit. Fátima Carreiras, belíssimo. Boa noite, professor. Fique com Deus. Obrigado também. Todo mundo aí. Tá, pessoal? Então é isso aí. Eu vou encerrar essa live aí, tá bom? É, aí a gente continua na próxima aula, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Vou só encerrar aqui, tá bom? Tenha uma boa noite aí.